Diretor Nasional Assunto Consular na Comunidade Timorense, Ministério Negócios Estrangeiros na Cooperação, Hermino da Silva Pinto Atole Hirakne, e Edifício Ministério Negócios Estrangeiros, Praia dos Coqueiros, Dili Tersane. Tira Hermínio, governo assina um contrato com a companhia Aéreo Citilin, a tutula Vila Mate Isin, no trabalhador Timor-One e a Coreia, estudante inclusive da Unbalung, mai Timor-Leste e a Loron Tolunulu Fulangne. Diretor Nacional ne explica orçamento Baselo Avianne responsabiliza o Secretaria de Estado Formação Profissional do Emprego, mai Bembenek halo coordenação de onde facilita trabalhador sirane mai Timor-Leste. E aquela semana, rua semana todo liba, tio los que mais dia 19 né, mas bem também processo técnico balum e administrativo balum né, bem acam precisa muda faliba dia 30, mas lá os equipa ministro estrangeiro nian de, mas a nós itama serviço muito co colega sira husi sepope e mas itene embaixada sira, dilu embaixada itene embaixada e a Nova York e mas e a Tailândia e Rusia Malaysia e Amerika itu tidak ni, ni be agar ni ni ia orang fase dan ni be wajib para lor sirma ini. Lost tu ni lost mati isin deh, ni be bahamus itu ni travel lor sirma ni be mak turan tanah servis ni be. Aku mula bahamus nasional sosial, contoh ni sen Rusia New York, itu ni istilah dia untuk naik ni, depo istilah Rusia Malaysia itu ni ya. Sudah orang ida ni be mak standar beh ni be ida, ni mahu Rusia Thailand itu ni istilah dia naik tulu, ni be mak incluímos a lista, né? Neve total, né? Amo tu 160. Tu Hermínio Timor-One sira nebe se fila mai, se tama quarantina, hori cumpri protocolo Ministério Saudinian com a prevenção da COVID-19. Octaviano Gomes, Jacinto Fuca, Ziemen.